Sejam bem-vindos a Petrópolis, estamos no Rio de Janeiro para a primeira etapa da Copa Internacional Michelin de Mountain Bike, recheada de gringos, você confere no vídeo. Semana que vem temos a primeira etapa da Copa do Mundo e você é o nosso convidado especial. Copa Internacional Michelin de Mountain Bike, sejam muito bem-vindos. Está sendo muito legal a volta para o CMTB, então depois de 2 anos a gente está aqui no Rio de Janeiro de novo, a gente está com um evento sensacional e é um prazer estar nessa maravilhosa vista, essa natureza sensacional do Rio de Janeiro e com muitos atletas internacionais, então essa etapa está sendo muito especial para a Michelin, é um prazer imenso estar aqui de volta, né? Depois de 2 anos, agora com a liberação das máscaras, sem o uso de máscaras. Então, as pessoas sentem mais energia, um evento sensacional. Parabéns, CMTB, por mais esse evento que está maravilhoso. Nós estamos muito felizes de estar aqui, né? Na pré-Copa do Mundo e estar aqui na Copa Internacional é mais um degrau aí que a gente conquista para o nosso esporte. E estar aqui com a empresa e toda a equipe, os nossos atletas vão estar aí na pista andando muito com os maiores nomes aí, com certeza traz um diferencial para a nossa marca juntamente com o nosso esporte. Estamos muito felizes de estar aqui. It was awesome. It was great to have a warm-up. I think, you know, some riders elected to skip this, but for me, it's always good to get off the plane, get your nerves out, get an opportunity to race. And this course has a lot of technical jumps and big drops, so it's nice to do those tired and build confidence into the weekend, and of course, main priority next weekend. It's a quite hard lap with a lot of uphill. I felt okay, and in the last lap I had to try. When you not try, you don't win. So, but I'm really happy. It's already a great atmosphere here, and yeah, tomorrow will be harder. Whoa. I think it's the best World Cup track I have ridden since I started 2009. 7 galera, são os campeões da categoria elite da Copa Internacional Michelin de Mountain Bike. Em Petrópolis é sempre muito bom estar por aqui, até por tudo que a região nos contempla, a qualidade de trilha, a qualidade de percurso, muito bacana. Acho que esse ano a gente vem por um motivo mais que especial, além de estar de volta, de poder abraçar, de poder falar, de poder... está concedendo essa entrevista sem máscara. Tão importante quanto produzir bicicleta é fazer com que os nossos consumidores possam se deliciar de um produto super bacana. E nada melhor que estar na Copa Internacional. Não tem jeito, a gente tem que estar aqui. Eu acho que é só um pequeno aquecimento para chegar com o pé no peito na Copa do Mundo. Fala aí, galera, estamos aqui em Petrópolis, mais precisamente no Vale do Cuiabá, próximo de Itaipava. Um grande prazer estar aqui pela segunda vez. La pista muy buena, muy entretenida, mucho flow, mucho salto. Ahora con la lluvia nos vamos a ver qué va a pasar. Un poquito barro, pero está bien, me gusta. Y hoy día vamos a salir con todo, no hay nada que perder, así que ¿por qué no a darle gas? So excited about mountain biking, so it's just amazing to come here. I was looking forward so much, and then the track is incredible. It's like amazing. It's like an adventure park, you know, like Disneyland. So it's so much fun. I really love every meter. It's amazing. I love it. A Copa do Internacional mais dura que eu já participei. Estou muito feliz com o meu desempenho, consegui encaixar um ritmo muito bom na prova e segurar ali ao longo da prova inteira. é isso aí, ó, é o trabalho duro que nós estamos fazendo e semana que vem tem mais Copa do Mundo e estou muito confiante. Não, nada, muito bonito correr aqui em Brasil, porque esta carrera foi preparação para a próxima semana. Assim que nada, hay que aprovechar a oportunidade e demonstrar que acá também temos buenos pilotos, buenas carreras, buenos circuitos e podemos fazer a pelea também na Europa. Eu acho que essa Copa Internacional Michelin, que é a primeira etapa de 2022, foi espetacular. Eu acho que o volume de atletas, né? Eu acho que a qualidade dos atletas, né, que nós tivemos aqui nas competições, foi um momento de intercâmbio maravilhoso para os nossos atletas brasileiros, não só amadores, mas também quem almeja algo mais profissional. E estamos com uma feira maravilhosa, então acho que foi tudo muito bom e a expectativa é das melhores aí para a Copa do Mundo.